What can't you do, Jesus? What can't you do? The sensor. Domingos. Com licença. Deus mandou. Como nós passamos aqui outra vez, não é? Agora vai poder ir à escola, locomover. Pode experimentar, mas pode lhe ajudar. Experimenta a cadeira. Normalmente ela explica essa. Da outra vez o irmão Salvador explicou. É outra mão, né? Então já sabe. Ainda bem. Deus é que mandou, já? Sim, sim. Para poder ir à escola, para poder se movimentar, para estar mais confortável. Sim, já? Sim, sim. Tá bom. Muito obrigado. Agradeço a Deus. Yeah.